da a notícia aí da recuperação aí do nosso amigo Costa. Acredito que você já tenha até feito aí algum contato com ele. Ele é muito conhecido aí da parte do cidadão, não é? Só faz todas as festas aí de intestino que ele comparece. Você já se comunicou aí com o Costa de Brasília, o Paulinho? Mas como o Fato Rufo informou, o caso do Costa foi sério, viu? Paulista, você que teve também aí, embora de uma forma leve, graças a Deus, né? Mas o do Costa foi grave porque ele chegou a ser entubado, que é certo, Paulista? Tá bom. Eu aqui, como eu já lhe reportei no início do negócio do SEO, a situação também é muito crítica, viu, Paulista? Está aí aumentando dia a dia o número de óbitos. Está aumentando sempre. A rede hospitalar, tanto privada como pública, totalmente condicionada. O nosso socorro já fechado, não recebe mais ninguém. E morrendo gente, e morrendo gente. E aqui e acolá a gente ainda vê um estique de povo na rua andando sem máscara, parece que não está acontecendo nada, ok, Paulinho? O Fato Rufo ainda está me vindo, mas eu vou levar aí os seus cumprimentos, Paulinho, aí para o nosso amigo François, todo dia está aqui com a gente, viu, Paulista? E Fato Rufo, mas ele está lá com um problema lá na antena. François, tá dando pra ouvir algumas das meninas aí, pessoal? Ela já entrou aqui também. Deve estar lá ocupado. O Marcos está dando uma parte de aqui hoje. JB também não. Bom, aí parece que o François disse alguma coisa. Aí, François, a turma mandando aquelas recomendações aí pro senhor, ok, François? E aí, Costa, seja bem-vindo de novo, hein? Um abraço pra você, tudo de bom. Saúde e paz aí, viu? Escuta o chiadinho do rádio aí, Costa. Seja bem-vindo aos 11 metros, recuperação aí. Aí o Paulo Barreto, ó. A turma tem Eduardo, deixou um abração pra você. Ok? Seja bem-vindo aí à faixa do cidadão. Você faz parte dessa história, Costa. Mas tá tudo bom. Estamos aqui desejando saúde e paz aí pro senhor, ok, doutor François? O pessoal aqui hoje não chega, hein? A propagação tá ruim, gente. Mas boa tarde, um abraço, hein? Ok, François. Pois é, rapaz. Eu só identifiquei mais você hoje aí pelo bico. Tudo beleza, estamos por aqui. 67-84 é Paulo, Natália Guaranópolis. O Luciano aí, o Estação Paulista lá de Arcos, na Minas Gerais. E o Roberto lá, o Roberto de Campo Grande. Voltou a nos escutar, Roberto? Roberto Campo. Nicolas, voltou aí a frequência, Nicolas? E o Coronel Elias, lá de Serra da Canastra. Elias Serra da Canastra. Também não. Então tá aí, amigo Fato Rufo. Fato Rufo, me diga uma coisa, Fato Rufo. Voltou a chover aí em Pouso Alegre? Ó, oh, Paulo, tá difícil sair chuva aqui, hein? Meio difícil. Ontem deu uma pancadinha, mas de bom pouca. Paulo, manda recomendações pro Costa aí, hein? Vou fazer um pequeno vídeo aqui. Que a recuperação dele seja breve, que ele volta aí e nos dá aquele show de graça aí. Manda um abraço pra ele aí, Paulo. Capricha, câmbio. PX7 Eco 0884, Paulo Natal. PX4 Golf 1857, Pato Rouco do Pouso Alegre. Costa, PX9 Alfa 5050, você faz parte dessa história. Seja bem-vindo de novo. Fala, Paulo. Fala, manda uma mensagem pro Costa aí, câmbio. Quando você começou a falar, um colega solicitou e deu a sua modulada. Mas eu peço permissão aí ao solicitante, que aguarde um pouquinho que a gente consegue. Eu vou aproveitar aí para
através do Pato Rouco. Não sei se o Costa vai dar para mim ouvir. Costa, tivemos tomando conhecimento aqui que o senhor foi acometido aí do Covid, mas graças a Deus, você é um homem forte, com a divina proteção, o senhor venceu o Covid. Ficamos muito felizes aqui com a sua recuperação e logo, logo, o senhor voltará aqui para bater um papinho com a gente. Que Deus nosso Senhor Jesus Cristo proteja o senhor e toda a sua família e lhe recupere aí logo, logo. Aquele abraço, Costa! Ok, Paulo, TKS. Prossegue então aí, canal do Barbante, ok, Paulo? Contesta o amigo aí. Abraço a todos aí, um abraço, amigo Costa, seja bem-vindo aí. Prossegue, Paulo. Beleza, muito obrigado aí o colega que solicitou a frequência e educadamente concedeu aí o TRC, enquanto a gente mandava aí uma mensagem aí para o nosso amigo Costa, né, que foi acometido aí do Covid, mas venceu o Covid. Quem foi, colega? Muito obrigado, colega, aquele abraço. É Paulo, Pato Rouco e mais outros colegas aqui na frequência. Boa tarde, muito obrigado pelo TRC.